Bom dia de hoje, direto aqui, dia 14 de junho, são 6h20 da manhã, 6h30, começar os trabalhos. Hoje tem um evento para umas 50 pessoas, evento pequeno, e eu já viro a madrugada aqui dentro para poder fazer o preparo do almoço de amanhã para umas 800, 850 pessoas mais ou menos. A gente começa o dia. Bom dia, Sabrina. Tudo bem? Você sempre tá escondida. Hoje eu vou te mostrar, ó. Soldado, o pessoal tá comprando. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Minha bola aqui. Bom dia. Bom dia, Estrela das Estrelas. Beleza, Fabinho? Ó, eu trouxe o bolinho aqui, ó. De novo. Aqui tudo escuro ainda, vamos começar o trabalho, vamos começar a arraiar o dia, tem muito serviço. De hoje para amanhã eu não durmo, galera, não vou dormir, vai virar madrugada e não é exagero, porque é necessidade. Então eu só vou dormir no sábado agora, estamos falando de sexta-feira, só sábado que eu durmo. Aí, galera, já mostrei outras vezes para vocês essa entrega de manhã cedo aqui do nosso amigo Jefferson. Esse aqui é seu número mesmo, Jefferson? É? É? Ó, pra quem quer encomendar banana da terra, laranja, mamão. Ó, nota o telefone aí. Esse cara aqui é o cara. Aí, Jess, dá pra você ver. Ó, laranja no capricho. Quem que é em cima ali? É Pocã? Pocã, né? Essas caixas altas aqui ainda é Pocã. Entrega pra vários mercados também. Filmar aqui a carga de cima, coisa linda. Tomatinho sendo assado, o cara tá temperando ele ainda. Vai começar a assar, né? Pessoal, isso aqui são mini tortinhas de tambaqui com batata, pimentão, tipo como se fosse uma bacalhoada, só que de tambaqui na brasa. Perfeição feita pela equipe aqui. Bem regional, já nos ramecã, a gente já vai levar isso aqui pré-assado só para realmente finalizar lá, colocar o decorativo. O que vai fazer aí? Fazer a batata, fazer maionese. Ah, da madrugada já essas aqui? É, da madrugada. Ah, deixa no ponto, por favor. Eu não tô nem te cobrando, é porque eu que vou ter que encarar essa bronca e não é você. Falta que... é batata pra cozinhar. Que? Batata. Quantos sacos? Dois sacos de batata. Dois sacos. Ei. Olha que sorriso lindo. Ei. Ó. O que, que é aqui, Mari? Fala pra galera. É caponata. Caponata nossa. Ó, ó o capricho. Tudo em julienne. A Mari cortou. Ó. A berinjela já desidratada, já sequinha. Capricho da Mari aqui, ó, pra fazer uma brusqueta. Vou mostrar hoje à noite a brusqueta que vai ser com essa caponata, tá, Mari? Galera, chegando no parque de exposição. Onde vai ser a festa de amanhã, não é a festa de hoje, tá? A festa de amanhã. Vai ser uma festa para umas 800, 850 pessoas, costelão e tudo mais. Eu venho mostrando para vocês alguns dias. Muito rala mesmo, mas um rala gratificante. Um trabalho muito gratificante de se fazer. Eu não vou entrar até lá porque tem uma decoração já envolvida. E aí... pra não estragar, mas 50 anos do Grupo Bagato e é sim uma festa familiar, ao mesmo tempo é trabalho, né? É uma festa familiar, mas é uma festa trabalho, então tem que ter responsabilidade. Deixa eu pegar essa travessa aqui que faltou, deixa eu levar ela. E ó, 50 anos do grupo, uau, um vídeo já. Aqui está sendo montado um painel de algumas fotos. Galera, eu até fiz aí para vocês um time-lapse de eu organizando os três bufês do evento de amanhã. Agora eu tenho que ir tomar um banho para ir pro evento de hoje. Já são quase 5 horas. Eu falei que 5h30 eu ia estar carregando o evento de hoje. Então eu vou correr lá em casa tomar um banho. Terminando de montar os bufês agora, aqui eu já tenho tudo organizado, aqui ainda vai vir as saladeiras, aqui só tem uma, mas vai vir as saladeiras que já vai vir pronta. Daí dois tipos de arroz, aqui um feijão tropeiro, a mandioca, o ragu, aqui tá faltando uma travessa que eu vou passar a pegar. E aqui as duas carnes, que é o carneiro e o costelão.
Aqui a mesma coisa, ó, todo o buffet montado. Nesse sentido, aqui já tá as travessas de salada, mas só para demonstrar como vai ficar. E aí também o mesmo esquema, dos mesmos buffets, o mesmo richô, e lá o outro. Todos os buffets vai ser servido dos dois lados. Então aqui eu posso servir ele, tanto a pessoa pode servir aqui quanto aqui. Então no caso fica 6 buffets. E aqui o último, não menos importante, a gente está finalizando. Ó, os 3 buffets já montados, justamente só para amanhã chegar e já tá tudo organizado. Galera, começando as produções desse evento maravilhoso. Eu falei, hoje tem um evento do Ibis. Agora à noite, montando mini tabinhas. A Tatá aqui na ativa. Dá um alô pra galera do vlog, Tatá. Você já é famosa aqui. Tiagão nem se fala, né? Boa noite pra galera aí. Boa noite. Boa noite ou bom dia. Eu não sei que hora que a galera vai estar assistindo isso aqui. Não sei porque que eu falei pra você falar boa noite, Tiagão. Mas tá falado, ó. Mini tabinha de frios aqui no copinho. Vai com mini garfinho. Toda a louça já organizada aqui, polida. Esperando. Aqui tem uma caponata pronta também que vai. Pratos aqui também polido, enfim, patê de linguiça defumada, todo o nosso trabalho acontecendo. Aqui tem mais louça polida, parte do fogão pra lá, organizando. E tem mais um evento pra hoje, estamos por aqui, os garçons já estão ali se organizando também, colocando a louça. Vou até mostrar pra vocês, vamos ver, aqui tá toda a bebida, ó, tem umas caixas de louça aqui também. Vou mostrar a parte do salão, ó, os bonitões aqui. Dá um alô pra galera do vlog aí. Isso, e aqui o evento que vai acontecer nesse salão. Bom trabalho para nós. Mostra aqui, Zane, pode mostrar aqui dentro do óleo aqui, ó. Nosso croquete de carne seca com abóbora, ó. Esse croquete maravilhoso. Carne seca com abóbora, abóbora cabotiá, feito na máquina. Eu até mostrei no detalhe para vocês essa produção também. É uma coisa muito expressiva, isso não é à toa, né? Esse é resultado realmente do trabalho. Galera, acabamos de encerrar o nosso evento do Ibis. Agora é em torno de 11h20. Estamos realizando lá no Salão do Marralo. Já cheguei dentro das cozinhas, já tem uma equipe aqui produzindo. Vou mostrar todo mundo pra vocês. Mas é pro vlog de amanhã. Pro vlog de sábado, que daí tem um outro evento para 850 pessoas. Muito serviço, então vamos despedir desse aqui de vocês, que vai estar sendo postado agora no sábado. E iniciando um outro para ser postado na segunda-feira, que é do evento de sábado. Uma loucura, muito serviço, muito trabalho, que eu faço questão de mostrar todos os detalhes para vocês. Boa noite, bom descanso, deixe seu comentário, curte aí, dá seu like e não se esqueça de deixar o sininho ativado aí para você receber todas as notificações. Abraço, boa noite.